Olha meu pivete, o carro vindo de resinha, tá ligado, ó, ó. Hoje eu ando com o carro do homem. Vai morrer. Oi, eu tô suado, velho. Eu encontrei o cara de pastelzinha. Eu encontrei o cara de pasta. Ei, aí tu entregou a paçoca, Gabi? Na costureira e o homem tava aqui. Quem entregou a paçoca? Quem? O aí tu entregou a paçoca, velho. Ô, meu pivete, olha o homem ali, ó. Olha o homem. Tá ligado? Olha ele aí, ó, velho. Tamo junto, irmão, é nóis. Olha ele. Daquele jeito. É nóis. Oh, respeita, porra. Respeita, caralho. E a loirinha, meu pivete? Cadê a loirinha? Ah, não. Eu falei como, mas não falei com a loirinha. Que desgrama.